aqui. Bom dia a todos aí em Aracaju. Mais um treino hoje, 19 de julho, aqui de Umbaúba, Sergipe, para Aracaju. Vamos nessa? Soltar nossos hábitos todo dia da manhã. Vai! Ei. Beleza? Vamos nessa! Olha eles! Meia da manhã aqui de Umbaúba. Beleza. Mais um treino realizado pelo Clube Sérgio Pano de Pão do Correio. Maravilha. Aqui em Umbaúba, Sergipe, Paracaju. Mais um treino do Clube Sérgio Pano de Pão do Correio. Beleza. Partiu. Solta, tá pastorando.